Oi, gente! Tudo bem com vocês? Não estranhem que eu estou com os olhos mais claros. É que eu tava gravando vídeo sobre essas lentes que eu comprei na Shopee, gente. É da China. Eu vou deixar aqui em cima, ó, minhas comprinhas da Shopee. E essa semana deve sair um vídeo sobre essas lentes, então fica ligadinho aí, tá bom? Bom, no vídeo de hoje, como é segunda-feira, vídeo de tecnologia, coisinhas diferentes. E eu vim trazer pra vocês esse mini teclado de televisão que o meu pai comprou. Eu achei super legal essa ideia e eu vim compartilhar com vocês, porque eu gostei bastante. Ó, é dessa WNR. O nome é mini teclado mesmo, assim, sabe? Não tem nenhum nome em específico pra mim passar pra vocês. Se eu encontrar o link que ele me mandou da venda, eu deixo aqui, tá? Se eu não me engano, ele pagou em torno de R$ 40 nesse tecladinho aqui. E como funciona? Ele vem com um cabinho pra você carregar ele. Vem com um manual, claro. E vem com um USB. Esse USB você vai conectar na TV. E aí ele vai funcionar como se fosse um teclado normal. Para as TVs Smart, ele é bom porque você consegue fazer tudo, YouTube, Netflix, você consegue usar ele como um mouse também aqui, ó, nesse touchpad, e tem todas as letras, números e todas as funções assim de um teclado real. Então, é muito prático para você pesquisar, você não tem que ficar catando, né, as letras, você já vem aqui, já escreve rapidinho. Eu achei demais, eu vou mostrar para vocês, vou ligar ele na minha TV para vocês verem. Se eu conectar isso aqui na minha TV, quando eu for assistir canais normais, né, que são da NET, que aí é de outro aparelho, esse controle aqui não iria funcionar. Então, se eu quiser usar na NET, eu não sei se funciona, mas aí eu teria que conectar isso daqui no aparelho da NET para ver canais normais, né? Mas o ideal mesmo dele é usar na TV para Netflix, YouTube, essas coisas assim. Ele tem muitas outras funções aqui, assim, que vai de cada TV, né? O que pode ser que funcione ou não, mas aqui, ó, tem as coisinhas de vídeo, tipo, então voltar, pausada, play, volume, aumentar e diminuir. Aqui, ó, para mudar canal e tudo mais, para cima e para baixo, ok? Então, como eu falei, né? É de TV para TV para você ver o que funciona, o que não faz na sua, né? Mas eu acredito que essas coisas básicas devam ser para todas. É que nem aqui tem coisa de e-mail, mouse, essas coisas assim, que aí seria mais para computador. Esqueci de falar para vocês, né? Que ele pode ser usado em PCs, notebooks e tablets. Pode ser usado em Xbox 360, PS3 e outros consoles, celulares e smartphones, tá entre parênteses, OTG, não sei o que seria isso. Recursos de entretenimento e Smart TVs 2D e 3D. Então, ele é compatível com muitos e muitos aparelhos. Não tem um aparelho fixo que ele funcione, tipo LG, Samsung, ele é compatível com todos. E vamos lá, que eu vou conectar na minha TV e eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Vamos lá! Gente, uma coisa, essa TV, o controle dela tem um botãozinho aqui, não sei se dá pra vocês verem, que é o botão que vai pro menu. Esse daqui, ele não tem como, então a gente vai apertar pra ir pro menu por aqui, pra essa tela principal aqui da TV, que é onde a gente consegue fazer outras coisas, e o restante eu vou fazer por aqui, ó. Bom, agora vamos entrar no YouTube por aqui. Eu vou utilizar as setinhas, então a gente vai apertando as setinhas. E agora nós vamos procurar o meu canal. Vamos lá, Rebeca Galã. Com certeza já apareceu aqui embaixo, né? Porque sou a única. E a gente aperta Enter e pelas setinhas já clica ali no meu canal e bora assistir um vídeo. Vamos colocar o último vídeo que a gente tem, que é comprinhas da Shopee. Então vamos colocar aqui o vídeo para assistir. E aqui, ó, a gente pode rolar para ver o restante que tem embaixo dos vídeos ou então na minha página do YouTube mesmo, tá bom, gente? Ai, eu amei esse controle real. Gente, uma coisa que eu esqueci de falar, ele liga e desliga aqui em cima, tá? Então, ó, ligadinho e ele desliga pro outro lado. É isso, gente. Eu achei muito prático e muito útil que você consegue digitar as coisas rapidinho, pesquisar tudo que vocês quiserem, assistir aí o que vocês quiserem. E me deixa aqui nos comentários o que vocês acharam sobre esse teclado. Esse vídeo foi bem rapidinho, só pra me mostrar pra vocês. Eu não sei se vocês já conheciam ele, mas eu achei o máximo. Olha isso. Tem tudo. Se vocês tiverem interesse, é só procurar WNR mini teclado, que eu acredito que deva aparecer aí para vender. Se eu conseguir encontrar, eu deixo o link já aqui embaixo na descrição, tá bom? Se vocês já usaram, o que vocês acharam, me conta, tá? E eu achei super baratinho e vale super a pena, assim, para você ter em casa e utilizar quando você quiser assistir filme, vídeo, enfim. Não vou falar que eu não sabia, eu sabia que existia, só que eu achava que era muito mais caro. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal e ativa
ativa o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos, tá bom? A gente tem vídeo segunda, quarta e sexta. Segunda-feira é vídeo de tecnologias, aplicativo, celular, computador, tudo, tudo, tudo. E quarta e sexta é vídeo de maquiagem, comprinha, estúdio e tudo mais, tá? Eu espero vocês aqui todos os dias de vídeo. Me segue no meu Instagram, que tá passando aqui embaixo, @rebeca_galante. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!